Presidente Repubblica condecora Ambassador Brasil con medaglia Ordem Honorifica Timor-Leste. Presidente Repubblica Geram Jorta condecora Ambassador Repubblica Federativa Brasil Maurício Medeiros de Assis con medaglia Ordem Honorifica Timor-Leste, onde reconhece e valoriza a dedicação exemplar no sucesso durante a missão diplomática Tinantolo e a Timor-Leste. Tuir comunicado de imprensa na BGM na CESA, e em mandato deste Tinang Riuroronulo, Brasil foi no apoio nebe bot ba Timor-Leste, li husi acordo de cooperação hamutu Kruanul Resintolo, nebe existe mecanesan, educação, administração pública, justiça, defesa, segurança, formação profissional, saúde no selutan, principalmente facilita estabelecimento projeto cooperação bilateral FOM, com a instituição Timor-Leste Sira, no hadia fali iniciativa Sira e a passado. Ambassador Assis iha una carreira tinang Ruan Uresi Lima Serbisu iha asuntu bilateral Brasil nian iha misau diplomatika hona sang sira hanesan Madrid, Sydney, Hanoi no Shanghai molok halau niaknar nudar ambassador iha Timor-Leste. Luciano Amaral, Adair Tusimenez, ZMN.